É, com a expectativa ali. Todo mundo basicamente já sabe, inclusive o lado do Sampaoli, de que ele vai sair do Flamengo. A questão é quando. Quando isso vai acontecer? A diretoria do Flamengo tem um modus operandi muito claro é, já há algum tempo ela só demite e oficializa a saída de um treinador quando ela engatilha já a chegada do outro deixa o outro muito bem encaminhado para anunciar é, o sucessor logo na sequência o nome preferido é o tite consultas contatos já foram feitos para mim o tite é o melhor técnico brasileiro hoje em atividade seria um nome excelente o mas do rival eu acho que sim para mim sim é. para mim para mim ele é o melhor técnico hoje que a gente tem no, no país é... Renato? Também. É... Ele já falou o melhor. Eu... Pode tentando vários nomes, eu vou continuar com a minha opinião. Salve nação! Saudações rubro-negras! Tite é o favorito da diretoria para assumir o Flamengo! É isso aí, galera! Tite ganha força no Flamengo e entre os torcedores, como que estão? A torcida do Flamengo não é muito fã do Tite por causa das convocações da seleção brasileira. Isso é um fator. Relevante e relevante, o que, que você acha? Comente aqui, você é a favor ou não da contratação do Tite? Segundo os comentaristas, o Tite é o melhor técnico brasileiro em atividade. É isso aí. Se ele é tão bom assim, será que vale a pena arriscar contratar o Tite? Ou ir atrás de outro nome? Mas ir atrás de quem? Tite está disponível no mercado? Será que a diretoria do Flamengo vai dar uma dentro? Será que vão fazer a coisa certa, cara? Não tenho bola de cristal. Para saber o futuro, que o Tite é bom, é bom, só que ele tem uma certa rejeição entre os torcedores do Flamengo. Galera, hoje tem muito jogo pelo mundo, cara: Copa da Liga Inglesa, Espanhol, Alemão, tem também decisão da Copa Sul-Americana, em genção da ESPN Brasil, link na descrição como crédito. Simbora, vamos lá. Pedro Henrique Torres está com a gente para falar sobre o Flamengo, porque assim, tem pouca coisa acontecendo, né, Pedro? Graças a Deus, como sempre, quando eu te uhum. chamo, para falar sobre São Paulo. Tem clima para reapresentar e conversar com os jogadores e preparar treino e a história do Tite. Bem, tem muito tempo que eu não te vejo, Pedro. Bom, você ter, ter você de volta aqui no nosso telão. Tudo bem, Mari. Um beijo para você, abraço a todos aí no estúdio, Marra, que todos que estão com a gente. Legal voltar também um tempinho afastado aí do departamento médico, mas estamos aí de volta para falar dessa chacoalhada. É, que o Flamengo é, tenta dar, né, vai tentar dar nos próximos dias aí para, quem sabe, salvar esse restinho de temporada, porque o que resta para salvar é a questão da classificação basicamente para Libertadores. É, título de Campeonato Brasileiro não dá para se falar, é uma questão meramente matemática. E aí tem essa questão, você perguntou sobre clima para São Paulo. Não tem mais clima, né? Clima nenhum para o São Paulo. É, o próprio lado do São Paulo já reconhece isso. O lado do departamento de futebol ali do Ninho do Urubu também reconhece isso. A questão é a diretoria do Flamengo sacramentar essa situação. Ontem, dia de folga para o elenco do Flamengo, depois da derrota é, sacramentada na Copa do Brasil para o São Paulo. Então, é, ficar a expectativa ali. Todo mundo basicamente já sabe, inclusive o lado do Sampaoli, de que ele vai sair do Flamengo. A questão é quando. Quando isso vai acontecer? A diretoria do Flamengo tem um modus operandi. Muito claro, é, já há algum tempo ela só demite e oficializa a saída de um treinador quando ela engatilha já a chegada do outro, deixa o outro muito bem encaminhado para anunciar é, o sucessor logo na sequência. O nome preferido é o Tite, consultas, contatos já foram feitos, é, mas enquanto o Flamengo não define essa situação, o Sampaoli segue ali é, virtualmente demitido. É basicamente isso que acontece, uma situação que lembra bastante o Paulo Souza lá no ano passado, ali nas vésperas do jogo contra o Red Bull Bragantino, o Flamengo concentrado em Atibaia. É, o Paulo Souza basicamente vagava com a sua comissão é, na concentração do Flamengo, comandou virtualmente demitido contra o Red Bull Bragantino, e aí depois é, ele foi é, oficializado, a sua saída e aí o Dorival chegou. Para o comando do Flamengo. Então está basicamente nessa situação. A multa que a gente sabe um pouco mais de 2 milhões de euros. O Flamengo demite e depois acerta como é que vai ser esse pagamento. Preferencialmente é, tem que ser de uma vez só, mas aí pode se discutir, o São Paulo pode bater o pé, mas é, tem que se discutir nesse sentido. A representação é hoje à tarde, por enquanto o Sampaoli vai ter que se reapresentar, tem contrato, é essa a programação, mas clima, Mari, clima não tem nenhum. É para ele continuar como técnico do Flamengo. E aí a gente está vendo, né? Olha só, Pedro, números do Tite. Se ele realmente pode ser um dos indicados, então, a assumir esse posto no Flamengo. Na seleção e no Corinthians. Na seleção, 81 jogos, 80% de aproveitamento, só seis derrotas. E no Corinthians, 99 jogos, no último aí trabalho, 60%. E 9, quase 70% de aproveitamento. Bons números. Hein? Bom, desde, desde lá atrás. Principalmente né? demitido é muito bom, né? Então, mas eu, é, o Pedro lembra do Paulo Souza, que lembra o Paulo Souza, que não tinha mais clima, e o Flamengo buscava alguém que simplesmente apitasse o treino. Fosse capaz de apitar o treino e aí encontraram o Dorival e foi um sucesso. Mas eu lembro que até antes, né? Na saída do Abel Braga. Era o Abel, todo mundo já sabia que iria sair. E no dia que saiu, a gente já tinha informação que o Jesus seria contratado. Vem, vem sendo recorrente isso no Flamengo. Talvez isso explique algumas coisas também, né, Donk? É, pois é. E assim, vamos pegar os treinadores que passaram no Flamengo. Não são ruins. Vitor Pereira, Jorge Sampaoli, Rogério Ceni, Paulo Neu... Souza. Paulo Souza. É, Para mim, o problema fica muito nítido e essa temporada deixa muito claro. Que é a direção é o principal problema hoje do, do Flamengo. Você precisa de uma gestão muito mais profissional para um clube hoje que tem uma, uma capacidade financeira, tem talento. Ainda, para mim, é o melhor elenco da, da, da América do Sul. E mesmo com esses técnicos, as coisas não fluiu. Para mim, o Tite é o melhor técnico brasileiro hoje em atividade. Acho que seria um nome excelente. O Dorival? Eu acho que sim. O Diniz? Para mim, sim. É. Para mim, para mim, ele é o melhor técnico hoje que a gente tem no, no país. É... Renato? Também. É... Ele já falou o melhor. Olha, é... Pode ir tentando vários nomes, <laughs> eu vou continuar com a minha opinião. É Não <laughs> tá lembrando mais. Estou <laughs> <laughs> quietinho, desculpa. É... É... Mas assim, o que eu. para mim, a questão maior é do Flamengo ter um projeto esportivo. Uhum. É ter sequência numa ideia. A gente viu o Flamengo mudando, como técnicos como dome não deu certo, mas era uma ideia completamente diferente das outras que acabou se estabelecendo. Acho que o Flamengo precisa bancar uma ideia, ter uma gestão profissional, porque assim tem talento. Se você olhar os grandes times da da Europa e se o Flamengo quer ter sucesso como tem tido nos últimos anos, acho que ele tem que se basear nos melhores exemplos. Eles vão mudando de peças ao longo do tempo, de técnicos, mas a ideia continua ali. E isso é o que falta no Flamengo. Então, assim, não adianta nada vir um treinador se a, a mesma dinâmica acabar seguindo permanecer. Então, para mim, esse é o principal ponto. Mas aí, Donk, e aí, não sei se. Mar, você concorda com essa análise do donkey Porque sim eu começo. Porque eu quero trazer assim: é só a direção, mas isso também envolve o elenco, certo? Também teria que ter uma reformulação, eu acho. Porque aí a gente tá falando e não é mexer com o reserva do reserva, certo? Não, é. é mexer com peixe grande. O problema do Flamengo está numa gestão. Ok, essa gestão, se ela virar a chave e resolver ser profissional da noite para o dia, ela vai ter que tomar atitudes. Quais são essas atitudes? Sim. Então, eu acho muito difícil, porque é, eu fiz até mais cedo um elogio à direção do Flamengo, que ela pensou fora da caixinha algumas vezes. O Domenech Torrenho é pensar fora da caixinha. É. O Vitor Pereira, o Paulo Souza, todos eles. Porque ninguém estava falando desses caras. O Jorge Sampaoli é pensar fora também. Mas a direção apenas pensou fora da caixinha. Pensar fora da caixinha exigiria aguentar o tranco às vezes. Uhum. O time está perdendo, o time não está bom ainda, tem crítica, as correntes políticas estão me levando a um estresse mas eu acho que vai ser o nome, vou ficar com o nome. Uhum. Vou esperar. Porque a gente faz de novo, eu já dei esse exemplo aqui 500 vezes e vou dar de novo. Nos primeiros seis meses de Pepe Guardiola no Manchester City, o Manchester City foi jogar contra o Everton no Goodson Park. 4 a 0 para o Everton. Pepe Guardiola está lá até hoje. Você precisa entender que você vai passar por um processo que vai te esfolar. Uhum. mas como você comprou aquela ideia e aquela ideia é verdadeira e eu sei que ninguém mais no mundo é Pep Guardiola, então aí o exemplo cai porque ele é um extremo, mas você vai ser submetido a tomar as pancadas e aguentar. O Tite, o Tite para mim é um cara grande para aguentar as pancadas, uhum. para a diretoria entender, tô com ele e vamos lá. Porque ele foi técnico da Seleção Brasileira duas vezes, gente, em Copa do Mundo. É raro demais isso. Mas acho que os problemas vão ficar no tapete. Outros problemas. Tá. E o Tite, ele vai, com o passar do tempo, é, esses caras não estão querendo correr, esses caras não estão comigo. E isso, a diretoria teria que intervir antes e vai ter que intervir depois. Uma hora vai ter que intervir. E talvez agora esteja muito claro depois de não conquistar os títulos da temporada, que vai ter que ser iniciado um processo de renovação e que esse processo de renovação ele pode ser muito bom para o clube porque está lotado de jogador bom até hoje está lotado de jogador bom, jovem e bom. O problema é já teve que vender o Matheus França, já perdeu um ou outro. Esses caras poderiam estar aqui agora uhum. ajudando a acelerar um processo mais arejado de um novo Flamengo. É... Alguém vai ter que ajudar o Tite nisso Ou o próximo técnico, tudo As bombas foram estourando no colo de cada treinador Mas faltava um departamento de futebol Mais profissional e mais comprometido com as causas E nessa de bomba estourar E aí eu até quero perguntar para o Pedro Eu acho que o Tite ele tem uma vantagem em relação a todos Duas vantagens em relação a todos esses outros Primeiro, ele é, como o Dom falou, muito bom treinador Como outros também eram, mas ele é muito bom E respeitado aqui dentro, né? Então, esse é o ponto ele tem tamanho, ele tem respeito para ser respeitado pelo próprio grupo. Sim. Algo que esses outros treinadores não tinham. É um grupo forte de personalidade e que é, era um grupo maior do que todos esses outros que a gente citou. Mas ele, talvez eles não sejam maior que o Tite. É claro, no, dentro do Flamengo eles têm uma história, mas o Tite tem esse peso, tem esse tamanho. E é um cara que sabe se relacionar. Ao contrário do Vitor Pereira, do Sampaoli, Isso né? É um ele ele entende o grupo. Ele entende. Isso essa... Foi uma virtude do Dorival. Ele foi uma virtude cima, do Dorival, né? exato, né? Não fica lá no alto, ele... Mas aí o, o Pedro, até quando a gente sugeriu e cogitou aqui o Tite antes do São Paulo chegar, a torcida mostrou uma certa rejeição, porque por causa do estilo de jogo, disso e daquilo. Essa rejeição hoje ainda existe ou depois de tudo o que aconteceu já ficou para trás? Tudo bem, Bruno? Um abraço para você também. Não tinha saudado no, no início da minha participação. Claro que é, existe uma rejeição, sim, ainda ao Tite. É, por, principalmente ali em 2021, quando foram várias convocações é, de jogadores do Flamengo, ele não utilizava. O Gabigol, por exemplo, ficou fora de um terço do Campeonato Brasileiro. É, o Flamengo se viu muito prejudicado ali na questão. É, da disputa, da competição é, com o Atlético Mineiro, enfim, apontou como um dos fatores. O Tite, eu presenciei quando ele foi algumas vezes ao Maracanã, esteve em uma das cabinas, alguns torcedores protestavam contra ele. Depois ele nem foi tanto assim. Então é um ponto a ser superado sem sombra de dúvidas. Até internamente também na diretoria. Alguns diretores em redes sociais também criticaram o fim depois de Copa do Mundo, questão de modelo de jogo, há ah, tudo isso é, no pacote. Mas o Flamengo se colocou numa situação muito delicada depois de tudo que não fez em 2023. Então, inegavelmente, o Tite é um bom técnico. É... Todo mundo pode ter ressalvas em relação a trabalhos dele, é, ao trabalho dele na seleção brasileira, ao que ele pode deixar de é, ter feito, mas, é, inegavelmente, para padrões sul-americanos, ele é um bom técnico, é considerado um bom técnico. E aí tem um ponto também muito fundamental que você tocou aí, que é a gestão de pessoas. Todos os outros técnicos aí, o Marra estava citando, é, sobre é, técnicos que a diretoria apostou fora da caixa e poderia ter bancado e tudo mais mas tem uma parcela a diretoria tem vários erros de erros de gestão muito bem claros assim mas há também a participa, participações dos técnicos os técnicos têm que entender também que nesse ponto aqui que a gente trabalha também a comunicação com o público com o exterior e há a comunicação interna também vários treinadores falharam nesse sentido é, no Flamengo essa massa essa movimentação é, imensa que é o Flamengo então o Tite trabalhou na seleção brasileira, duas copas, está acostumado com coisa muito grande, trabalhar é uma questão externa, pressão e também está acostumado com a gestão de pessoas que é um ponto assim que derrubou completamente o trabalho de São Paulo internamente, isso daí a gente pode afirmar com tranquilidade, especialmente ali depois do caso lá no ponto Paulo. Então é o Tite. É, nesse sentido, teria boas vantagens em relação aos seus. Não podemos nem chamar de antecessores, porque não tem nada confirmado, mas se viesse a ser é, de fato o um novo treinador do Flamengo. Durante esses últimos dias, né, a gente teve. Quer falar Marra? Uma dúvida. Claro, pode fazer. Pode perguntar. Pedro, é, prim... primeiro, sempre bom ter você, Pedro. Mas a minha dúvida é assim, em relação. Ao... Não sei se você tem a informação. É, é... Ok, o nome é o Tite. Quando é uma questão? O Tite aceitaria trabalhar no Flamengo, na reta final, com essa pressão, com o elenco que tem, sem pré-temporada? Ele já não é técnico de clube desde 2016. Verdade, é, nossa. Ele, ele aceitaria ou um interino tocaria até a virada da temporada, Pedro? Olha, Mara, a informação por parte do Tite, eu sinceramente não tenho ainda, tô, até tenho os companheiros do UOL deram uma informação ontem que o Tite aceitaria partir desse ano. Posso falar por parte da diretoria do Flamengo, a curação que a gente tem, é que a diretoria do Flamengo não gostaria de um interino. A diretoria do Flamengo gostaria de um novo técnico a partir de já, para comandar, inclusive, um processo de classificar o Flamengo para a Libertadores, obviamente, uhum. e comandar um processo de reformulação já de olho para a temporada 2024. E aí, isso pode ser é, sedutor para o Tite, ele que já trabalhou com vários jogadores do Flamengo na seleção brasileira, já elogiou vários deles, Everton Ribeiro, Rodrigo Caio, Bruno Henrique, até o próprio Gabigol que ele convocou, e houve ali uma questãozinha depois que não foi convocado para a Copa do Mundo, mas acho que tudo pode ser conversado e resolvido, mas a diretora do Flamengo quer o, o Tite, se for o caso, para já. Agora, o que eu ia, ia trazer aqui, porque assim, a gente olha, óbvio, pela ótica do Flamengo, que uhum. é ótima, e a gente brincou até ontem, Dom, que do... Com um apresentador que falou assim: Ah, você acha que é regredir ou não na carreira e é para tal time e tal? Não, não falei que foi a você. É uma página. Mas assim, pro Tite <laughs> hoje também. Porque assim, eu... o Flamengo, a instituição Flamengo é gigantesca. É enorme. Só que hoje é um caldeirão. É. O treinador, ele tem que entrar ali falando assim: cara, minha saúde mental, minha terapia tem que estar em dia. Porque não vai ser fácil. O Tite hoje, depois de um tempo de seleção, ele tá com esse frescor para falar: bora, vou pegar simplesmente o maior leãozão para eu... eu ter que voltar a domar? Eu acho que ele tem total condição disso, mas é uma questão muito pessoal, uhum. do quanto que ele está disposto a isso. É, porque tem a questão de toda a tensão que envolve você dirigir um clube do tamanho do Flamengo, mas você tem a motivação, porque para mim, no, no futebol brasileiro, se a gente pegar o teto de cada clube, ninguém tem um teto mais alto que o Flamengo hoje. Uhum. Em relação ao poder de investimento, de pagar milhões de euros num cara que de repente vai ser reserva, para encorpar o elenco. Então, assim, sem falar na base, né? O Marra já falou de jogadores que saíram, né? O Matheus França, uhum. próprio João Gomes um pouquinho antes. Então o Flamengo tem base, tem potencial financeiro para montar um elenco. Os problemas maiores são não conseguir extrair o máximo disso. É, daí é pesar o lado pessoal, do quanto o Tite se sentiria à vontade. Eu acho que assim, pela carreira que ele tem, acho que ele teria... Essa, essa vontade ainda mais que a prioridade era o futebol europeu acho que passou um pouco esse tempo né durante uhum. esse ano mas o principal tá. mercado da Europa já passou é. então eu, acho que isso eu também acho que a influencia a Maria ela é pertinente porque acho que a primeira intenção do Tite não era pegar esse leão pelo ah, acho que sim eu é? também acho que não a primeira opção não era é. mas agora ele tem dois leões aí ou é o do Flamengo é. ou é o do Corinthians que mais é. cedo ou mais tarde pode rugir para o lado dele né é. porque aí é um outro aí tem até uma questão pessoal é uma outra questão que ele vai. Não sei se ele vai avaliar, né? E se o Corinthians vai decidir também fazer proposta para o Tite, trocar o seu comando, como evidentemente já está claro que o Flamengo vai fazer, né, Marra? É, aí a gente está falando de um clube em que ele é aceito. Assim, do hum. porteiro ao presidente. É. Exato. Essa mínima rejeição que pode existir, que o Pedro estava contando para a gente, no Corinthians não vai ter. Não, não tem. No Corinthians ele é amado. Exato. É, é bem diferente. Agora. Talvez isso acelere um processo no Flamengo. É verdade. Porque... E eu, se eu sou o Flamengo, aceleraria. Sim, eu, eu também. E eu acho que o Tite, ele é. Ah, a gente conhece o Tite, né? Ele é. Essa... Se ele pegar um, o, o Flamengo, ele vai ter conversado bastante, ele vai ter colocado muita coisa na mesa e ele vai fazer um bom trabalho. Por quê? Porque ele é bom. Talvez ele não vá fazer o bom trabalho, o trabalho que vá encantar de cara o torcedor. Mas o trabalho dele, ele não vai trocar o trabalho pelo emprego. Uhum. Ele não vai abrir mão para ganhar os três pontos no final de semana. E se ele sair também, daqui a algum tempo, é um baita de um gol contra da diretoria do Flamengo. Vai ficar claro para todo mundo. Então, assim, a diretoria vai ter, eu acho, que vai ter paciência. Porque senão assim, gente, é, então, não, se, gente, então não tem ninguém. Então sim, né? Vamos mesmo esperar acabar o contrato do Jorge Jesus, vamos. Porque Aquela... Gente, ele está trabalhando no outro clube, não tem jeito. Aquela gente. manchete da Xuxa, não sei quanto que é. Não há homem para mim no Brasil. É o Flamengo, não há técnico para mim no Brasil. Não existe é, ninguém não, oi. Tentei todo mundo. Se for assim não, não dá certo. Pedro, obrigada viu pela participação. Desculpa qualquer Tá aí galera, Tite é o melhor técnico em atividade. Técnico brasileiro, você concorda, discorda? Comente aqui. Tite é o favorito da diretoria para assumir o Flamengo. E a demissão de São Paulo? Por que o Flamengo não anunciou ainda? Cara, por causa do valor da multa. Eles estão acertando como que irão pagar a multa: se será à vista ou parcelado. É, os valores giram em torno de 13 milhões. De reais para quem desperdiçou tanto dinheiro com premiações de títulos, né? Este valor é até pequeno para o Flamengo. O Flamengo que desperdiçou só na final da Copa do Brasil 70 milhões de reais. Então tem que pagar sem chorar esses 3 milhões para o São Paulo. Que deu errado, que foi uma péssima escolha da diretoria do Flamengo. Landinha fã do cara e insistiu, insistiu até perder tudo, né? Pois é, se tivesse demitido o São Paulo antes, talvez o Flamengo teria sido campeão da Copa do Brasil e arrecadado mais dinheiro com as premiações. Muito bem, Tite. Para você, o que, que você acha do Tite? É um bom nome? Não é um bom nome? É o melhor técnico? Não é? No Corinthians ele é super ídolo, fez um bom trabalho, ganhou até Mundial de Clubes, Campeonato Brasileiro, Copa do Brasil, ganhou vários títulos, né? No Corinthians e no Flamengo, por causa das convocações de seleção, isso é um motivo relevante ou irrelevante? Para a contratação do Tite. O que, é que você acha? Comente aqui. Se eu tivesse uma bola de cristal para palpitar, para pra poder dar uma opinião mais certeira, eu falaria, cara, mas é difícil. Quem é melhor que o Tite para assumir o Flamengo? Ah, o Jorge Jesus. É verdade, só que ele está empregado, ele não está desempregado. O Awilau ainda não demitiu o Jorge Jesus. Vai esperar até quando? Deve esperar, não deve esperar? Contrata o Tite já, não contrata? É muito difícil, né? E o Marcelo Galhardo? Por que, que o Flamengo não. Vai atrás do Galhardo, já que é um bom técnico. Por quê, cara? É o seguinte: o cara. Fiquei sabendo que o cara quer ganhar 5 milhões de reais por mês. Daí ninguém consegue pagar no Brasil. Um salário desse para técnico, né? Já o Tite seria em torno de 2 milhões por mês, o Jorge Jesus 2,5 por mês. Tá por aí, galera. Muito bem, só que o Jesus está empregado, é o favorito da torcida. Só que a diretoria do Flamengo não se curva ao Jorge Jesus porque ele deixou o Flamengo na mão e foi para o Benfica. Só por isso. Valeu, pessoal. Muito obrigado a todos vocês. Deixem um like, se inscreva aqui no nosso canal e ative o sininho. Saudações. Fui.